irmãos cantaram esse grupo. Louvo a Deus por essa oportunidade de poder uma vez mais abrir o texto e compartilhar com a igreja a santa palavra do Senhor. Abra a sua Bíblia, por favor, no livro do profeta Isaías, capítulo 32 e o versículo 9. Quando você localiza, louvo a Deus pela vida do pastor Eustáquio. Jesus continue abençoando. Pastor Wellerson, grande amigo nosso. Pastor Edilson, no vídeo relance aqui, Jesus abençoe. Tim, nosso amigo, Jesus continue te guardando. Louvo a Deus também pela vida da minha esposa, meu menino. E a minha menina, tá vindo uma menina lá, irmã Sandra. Tem um menino já grande e uma menina a caminho. Deus é bom e tem abençoado a nossa casa. Eu vou só apresentar bem rápido, enquanto os irmãos estão localizando o texto, a minha esposa, pela vida da irmã Sandra. Obrigado pelo convite. Jesus continue honrando a senhora, o seu coração, irmã Beatriz. E fiquei muito feliz de ver as irmãs de azul, porque eu vim de azul. Deus abençoe. Fiquei com medo, pastor Eustáquio, que só eu era de azul, mas tem um coral de azul. Deus abençoe. Está escrito no texto. Só a parte A que eu farei menção. Levantai-vos, mulheres, que estáis em repouso, e ouvi a minha voz. Assentado como estão e aquelas que estão de pé, oremos. Deus, no nome de Jesus Cristo, nessa noite, nós te glorificamos e bendizemos o Senhor. Eu oro a Deus para que o Senhor venha abençoar cada um de nós, que o nosso coração seja de terra fértil aqui essa noite, para poder ouvir a sua palavra. Fala conosco, ó Deus, de maneira individual e coletiva, e aquilo que o Senhor confiou a mim para entregar a sua igreja com fidelidade, eu quero entregar a noiva do Cordeiro, e assim, ó Deus, cada um dos que aqui estão presentes essa noite possam sair daqui fortalecidos e edificados pelo poder da sua palavra. Oramos em nome de Jesus. Amém. Irmão Clisley, como é que é hoje? Clisley, se o irmão puder assumir o teclado e fazer um fundo para mim, eu agradeço no nome de Jesus. Irmãs, dentro do tema proposto, mulheres, é hora de se levantar. Orando a Deus após o convite que irmã Sandra me fez, o Senhor falou comigo de três mulheres da Bíblia. Partirei do texto, usando como base da mensagem de um sonho, mas partindo para a gente analisar três mulheres que decidiram se levantar. A primeira, a viúva de Serepta, que morava perto de Sidom. A segunda, a diaconisa Dorcas. E a terceira, a mulher que foi apanhada no ato adultério. Essas três mulheres vão apontar para nós coisas extremamente interessantes do se levantar. É hora das mulheres se levantar frente à crise que tem assolado. É hora das mulheres se levantar, mesmo que tenha morrido, e também é hora das mulheres se levantar, mesmo que tenha caído. Por quê? Porque o Senhor é aquele que trabalha solucionando as nossas crises, porque o Senhor é aquele que é a ressurreição e a vida para aquela que morreu. E o Senhor também é aquele que perdoa pecado e põe de pé de novo. E é sobre essas três que nós trataremos aqui esta noite. A primeira, a Bíblia vai mostrar para nós que por causa da impiedade de Acabe e por ter se desviado do Senhor, Deus mandou com que o profeta Elias fosse até ele, 1 Reis capítulo 17, e falasse com ele que não iria chover. E o texto vai dizer para nós que após ele liberar essa palavra, os céus não fechou mais para derramar chuva, a terra começou a empobrecer, mas Deus tinha um local reservado para o seu servo. Primeiro, o ribeiro de Querite. Deus mandou que ele fosse para lá e disse: eu já separei corvos para te alimentar. Deus mandou o profeta, mas antes do profeta chegar lá, já tinha a providência de Deus, e o texto mostra isso para nós. Só que a seca era tanta, irmã Sônia, que o tempo se passou e o ribeiro secou. E agora o homem de Deus se vê em uma situação difícil.
mas Deus tinha uma mulher separada, porque Deus tem sempre alguém para usar, porque Deus nunca deixou de ter alguém sobre essa terra que seja vaso útil para que o nome dele seja glorificado. Tem algum vaso aqui essa noite? O texto diz que o ribeiro, após secar, Deus traz uma mel, uma palavra ao coração do profeta, dizendo para ele: vai a Serepta, que está perto de Sidom, porque eu separei uma viúva para te alimentar. Olha, irmãs, para esses aí que acham que Deus só falou com homens na Bíblia, agora Deus falou com um homem de uma mulher. Deus tinha uma viúva, Deus tinha uma mulher separada, Deus tinha uma mulher pronta para ser usada. Só que, conhecedores do texto que somos, o profeta se levanta e vai. E enquanto ele está chegando, irmã Beatriz, para entrar à cidade, está se levantando em casa uma mulher. Uma mulher que já tinha perdido o marido. Uma mulher que tinha na sua mente já um entendimento da crise. Eu vou procurar gravetos, fazer um bolo para que eu e o meu filho comamos e morramos. Uma mulher que já tinha experimentado a dor da perda do marido. Uma mulher que tem em casa recurso que daria apenas para um pão para si e para seu filho. Uma mulher que não tinha recurso dentro de casa para se manter viva frente à crise hídrica que o povo estava enfrentando. Mas uma mulher que se levantou no meio da crise, dizendo: eu vou catar gravetos, eu vou apanhar gravetos, eu vou juntar gravetos. E eu sei que provavelmente boa maioria dos que estão aqui sabe que quando a Bíblia cita sobre lenha, a Bíblia está falando em alguns textos, irmã Beatriz, sobre a bendita oração. A mulher tinha dentro de casa um pouquinho de farinha e um pouquinho de azeite. Agora, para que o milagre que aconteça, deve se misturar o que tem com a oração. Por isso que o tema sugerido pelas irmãs é hora de levantar. E a mulher de Deus, ela nunca está de pé com a coluna ereta. A mulher de Deus sempre está de pé com o joelho dobrado, porque a mulher de Deus que decide catar graveta na crise, ela vai experimentar o milagre de Deus dentro de casa. Alguém crê nessa palavra? Ela já tinha, irmãs amadas, perdido o marido, e agora ela tem na mente a ideia da perda do filho. Por quê? É fato que se aparecer uma crise econômica e a gente não ter condição de comprar, aqueles que têm maior teor de gordura no corpo tendem a viver mais tempo. Ainda que aquele que é mais cheio vai sentir mais apetite, mas tem mais gordura, pastor Elis. Ela olhava para o filho e sabia, inferência do texto, sabia que ela ia ver o menino morrendo. Só que, enquanto na mente dela tem uma ideia de morte, Deus já tinha separado ela sem ela saber. Eu posso profetizar para as mulheres aqui esta noite? Deus já te separou e você nem sabe. Deus já te escolheu e você nem sabe. Deus já te ungiu para um propósito e você ainda nem sabe. E agora ela está indo, pastor Edilson. E enquanto ela está saindo, o profeta está chegando. A resposta de Deus encontra com ela no caminho. A resposta de Deus está entrando dentro da cidade, mas ela não sabe. Só que a palavra profeta, do hebraico Nabi, que significa porta-voz, aquele que fala em nome de alguém, aquele que fala em nome de Deus, está entrando dentro da cidade. E a palavra que ele tem para aquela mulher não é uma palavra de morte, não é uma
uma palavra de derrota, mas é assim: me dá um pouco de água. Olha, que simples, irmã Santa. Aí a mulher poderia parar o seu projeto e não atendê-lo. Só que o que ela faz? Ela vai buscar água. Pastor Isaac, e enquanto ela está indo, o profeta diz: traz também para mim um pão. Oh, meu Deus! Era crise hídrica, mas dentro da casa daquela mulher tinha água. Era uma crise, pastor Ellison, de água, mas tinha água na casa da mulher. Só aplicando um pouco de tipologia bíblica, água é um dos símbolos do Espírito Santo. Aquela mulher está indo juntar graveto, oração, mas ela tem presença em casa. E aquela mulher tem em casa também um pouquinho de azeite, pastor. Outro símbolo do Espírito Santo. Tem mais uma coisinha que a mulher tinha em casa: farinha, irmão Silas. E farinha fala de, aponta para o pão, aponta para aquele que é o pão vivo que desceu do céu. A mulher tem um pensamento: eu vou comer, meu filho vai comer, nós vamos morrer. Mas peraí, em casa ela tem água, e em casa ela tem um pouquinho de azeite, e em casa ela tem um pouquinho de farinha, e ainda, mesmo na crise, ela tem disposição para orar, porque ela lá vai buscar cabelo. Tem alguma mulher aqui disposta a orar mesmo na crise? Porque, irmãos, orar quando as coisas estão bem é muito fácil. Agora, orar quando a situação é complicada, reversa, parece que vai haver destruição, não é fácil. Ela lá vai, e ele fala com ela: traz um pão. Ela falou: vive o Senhor teu Deus, a tua serva não tem nada em casa, só um pouco de azeite e um pouco de farinha. Eu vou catar alguns cavacos, alguns gravetos, fazer um pão, nós vamos comer e vamos morrer. O profeta podia pensar assim: irmã Beatriz, que lugar que Deus me colocou. Só que o homem de Deus não fala o que quer falar. O homem de Deus fala o que Deus pronunciou com ele. E o que Deus pronunciou com ele? Vai e faz do jeito que você falou, mas traz primeiro para mim, porque assim diz o Senhor: não vai faltar farinha na panela, não vai faltar azeite na botija. Ei, mulher, se você se levantar no meio da crise, não vai faltar providência de Deus dentro da sua casa, não vai faltar providência de Deus no meio da sua família, não vai faltar providência de Deus no meio dessa igreja. Se nós nos posicionarmos diante da crise, não vai ter falta. Pegando um gancho nessa fala do profeta, eu me lembro de Mateus capítulo de número 6, versículo 33, no qual o Senhor diz para nós: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Ei, mulher e homem de Deus que aqui está essa noite, se o reino de Deus for prioridade para nós, time, não vai faltar, não vai faltar. Deus não vai deixar faltar, Deus não vai deixar faltar. Vai ter providência de Deus na sua casa, vai ter providência de Deus no meio da sua família. A crise não vai te matar, muito pelo contrário, vai ser só uma oportunidade de Deus promover milagre. Muito interessante, irmã Sônia, porque na casa dela não houve uma multiplicação, assim como na casa daquela outra viúva que o credor
pecador que iria buscar os filhos. Não. A casa dessa viúva é um milagre, irmã Beatriz, é maior. Por quê? Ela não tem vasilha para estocar. Mas todas as vezes que ela tira da botija, que ela tira da panela, não se esgota. Sabe o que aquela mulher está vivendo? Milagre todo dia, milagre de manhã, milagre de tarde, milagre de noite. Por quê? Porque ela decidiu se levantar na crise. Se você se levantar no meio da crise, algo sobrenatural ou ocorrerá no meio da sua família. O segundo texto que Deus indicou meu coração, Dorcas. Possivelmente todos que aqui estão conhecem a história dessa irmã. A Bíblia diz, Atos Apóstolos capítulo 9, a partir do versículo 38, que essa mulher era discípula, cheia de boas obras e da esmola. Mulher extraordinária, mulher de Deus, mulher abençoada. Só que, mesmo trabalhando, mesmo se dedicando, a enfermidade veio. E quantas vezes, irmã Beatriz, acontece isso? A gente está envolvido, está trabalhando, mas adoece. O corpo fica ferido, pastor Eustáquio. E em alguns casos, acontece como aconteceu com Dorcas. Vem a óbito. E aí, parece ser o fim. Parece ser o final da história. Algumas doenças apontam para a gente como fim de carreira. Algumas doenças aparecem no corpo físico nosso, a ponto de nós dizer, Deus, daqui para frente não dá mais. Eu vou parar. Eu vou puxar o freio de mão e vou estacionar, porque não tenho condição de avançar. E o texto diz que ela morava na cidade de Jope. Jope era uma cidade portuária. Aquela mulher trabalhou muito. Aquela mulher se dedicou a fazer o certo, a fazer o bem, a ajudar os mais pobres. Aquela mulher era abençoada. Aquela mulher era abençoadora. Aquela mulher era tão abençoadora e abençoada que quando ela morreu, as mulheres viúvas da cidade de Jope estão dentro da casa dela portando o seu trabalho. Escute bem, que eu vou falar o que o Espírito Santo me diz. Tem gente que às vezes está até cercando a nossa volta dizendo, você fez isso, você fez aquilo, você trabalhou nessa área, você era extraordinário nessa outra área. Só que a doença veio e paralisou. A decepção veio e feriu o coração da mulher e matou ela. Aplicando a nós, os nossos dias, a dor veio e travou aquela mulher. Cerrada sobre uma cama, com um corpo frio, sem uma expectativa de sair daquela situação. Mas só que em Lida tem homem de Deus. Tem uma mulher morta sobre a cama, mas em Lida tem um homem cheio do Espírito Santo. E tem uma mulher morta sobre uma cama, mas em Lida tem um apóstolo, que significa enviado. E agora, as mulheres da cidade mandam uma notícia dizendo, vem Pedro, vem Rocha, porque a mulher que trabalhava para o Senhor morreu. Só que Pedro está cheio do Espírito Santo. E quando chega alguém cheio do Espírito Santo, alguma coisa diferente acontece. Pastor Osaka, voltando os nossos dias, crente cheio do Espírito Santo, crente que sai de um lugar para o outro, não para poder ter brilho, não para poder aparecer, mas gente cheia do Espírito Santo para dizer para a mulher que morreu, na vida, eu te digo, ponha de pé. Tem um homem de Deus lá cheio.
E a igreja tem lembrança do trabalho de Dorcas. Porque as pessoas podem até esquecer quem somos, mas o nosso trabalho não cai no esquecimento. Deus não deixa o povo esquecer o bom trabalho que fazemos. A Bíblia vai dizer para nós que as mulheres encontram com Pedro. O corpo de Dorcas já tinha sido lavado, já estava pronto para ser sepultada, já estava pronta para ser colocada numa tumba. Só que o homem de Deus chegou na casa para mandar a churicar. Ela está fria sobre a cama, já pronta para descer na sepultura. Mas está vindo resposta de Deus. A Bíblia diz que ele entrou. E as mulheres em Sandra começaram a mostrar para ele: olha o banho de Dorcas. As mulheres estão, as viúvas estão reunidas dizendo: ela trabalhava. Como que essa mulher trabalhava? E aí eu vou dizer para as irmãs especificamente: como que essa mulher trabalhava? E hoje ela não está trabalhando mais. Foi o que o Espírito Santo falou comigo, irmã Sandra, há 3 meses atrás. Mulheres que pararam de trabalhar, mulheres que deixaram o trabalho, mulheres que por causa de algum sofrimento parou de trabalhar. Só que Deus me trouxe aqui essa noite para te dizer: já é hora de levantar, mulher, já é hora de sair dessa condição. Mateus capítulo número 9 vai dizer que um homem, chefe da sinagoga, por nome de Jairo, que tinha uma filha de 12 anos que estava doente, e agora essa menina vem a óbito, e alguém chega para Jairo e fala: Jairo, não incomode mais o mestre, a menina morreu. Jesus tem uma palavra para ele dizendo: creia, não temas, creia tão somente. E agora Jesus, junto com os seus discípulos, vão até a casa de Jairo. E quando chega na casa de Jairo, o texto bíblico vai dizer para nós que as pessoas estão reunidas chorando. Já tem gente tocando música fúnebre.
mas só que a vida entrou dentro da casa de Jairo. E a vida não vê a morte. A vida vira para os fúnebres e diz para ele: a menina está dormindo. Aí alguém diz: a gente conhece. De defunto a gente conhece. Tem gente que é especialista em conhecer defunto. Mas eu prego de um Deus que é especialista em dar vida. O texto sagrado vai dizer para nós que Jesus entrou, ele, Jairo, a mãe da menina, Pedro, Tiago e João. Jesus tira o povo e entra sozinho, ele com Jairo, a mãe da menina, Pedro, Tiago e João. E agora, Pedro, no capítulo 9 do Atos dos Apóstolos, ele está tirando todo mundo, porque ele sabe que tem milagre que Deus não faz no meio da multidão. Tem milagre que Deus só faz em cima de uma cama. Tem milagre que Deus só faz com poucos íntimos dentro de um quarto, dando ordem para a morte: saia dela, saia dela. E o que é sagrado vai dizer para nós? E Pedro orou primeiro, porque onde Deus ora, mulher de Deus ora também. Pastor, sabe? Pedro vira para Dorcas e diz: Tábita, que é o mesmo nome no grego, levanta-te. Aleluia. Ela está fria, tem trabalho, trabalhou muito. Só que agora tem palavra de Deus entrando dentro do quarto. Se você quiser crer, hoje aqui é o quarto que Jesus te colocou. E a palavra de Deus está entrando dentro do quarto. Para dizer para Tábita: Tábita, levanta-te. Tábita, levanta-te. Tábita, mulher, é hora de levantar. Vou parafrasear com o texto das irmãs: mulher, é hora de se levantar. Mulher, é hora de sair dessa cama. Mulher, é hora de abandonar essa condição e voltar para o trabalho. O texto diz para nós que ela se levantou, pastor Eustáquio. Só que o texto diz que ela não só se levantou, ela andou. Porque tem muita gente, irmãos, que na fé se levanta. Meu Deus, eu vou falar com vocês. Eu vou falar, irmãos. Tem muita gente que na fé se levanta. Ele levanta a mão, ele levanta o pé, ele pula, ele roda. Não que tenha problema disso. Só que na segunda-feira, ele volta para a cama de novo. Não é seu lugar. Levantou, agora anda. Levantou, agora anda. Levantou, agora caminha. Levantou, agora marcha. Levantou, agora sai desse quarto. Porque levanta, irmã Beatriz, no domingo, no sábado, no domingo. E na segunda-feira a gente espera, na oração vem. Eu não sei se quer ter esse estudo. A gente fica doido para ver o santo, a santa no estudo. Não vem. Não levantou, não. Fingiu que ressuscitou. Só que como profeta de Deus aqui essa noite, eu quero te dizer: chega dessa cama. Chega dessa cama. Nem que Deus tenha que colocar espinho sobre a cama para te incomodar, mas Ele vai te tirar dessa situação. Ele vai te tirar dessa condição. A agulha que Dorcas usava para costurar, nem que Deus tenha que usar uma agulha para te espetar, mas você vai sair da cama. Meu Deus! Ela
mão. Aleluia! Meu Deus! Vai dizer para ela assim: mulher, cadê
os seus acusadores. Ela disse: foi todo mundo embora, Senhor. Foi todo mundo embora. Jesus vira para ela e fala assim: como ninguém te condenou, nem eu te condeno. Eu vou aplicar isso para entender. Só que Jesus coloca sobre aquela mulher uma responsabilidade, uma Beatriz. Porque pecado ele perdoa. Só que ele vai colocar uma palavra nela, que eu tenho avaliado, pastor Eustáquio, esse texto, e pensado que bom seria se todo crente lembrasse dessa palavra, de tudo que eu preguei aqui essa noite. Se você lembrar todos os dias da frase que eu vou dizer agora, eu tenho certeza que na hora que a trombeta tocar, você vai estar lá. Vai e não peques. Vai e não. Dá para melhorar, não dá? Vai e não peques mais. Imagina, pastor Gil. Ninguém te condenou, nem eu te condeno. Só tem uma coisa: peca mais, não. Não peques mais. Ei, mulher, levantou do chão, não peca mais, não. Jesus deu uma segunda chance, peca mais, não. Vale para nós homens também. Ei, homem de Deus que aqui está essa noite, se por acaso a gente tropeçar e cair, a Bíblia vai dizer que nós temos Jesus Cristo, o justo, que limpa nós de todo pecado. Mas ele mesmo diz: vai e não peques mais. Levantou da morte para não pecar mais. Levantou da queda para não cair mais. Pelo amor de Deus, crente não pode ter como projeto de vida uma sucessão de queda. Muito pelo contrário, se o crente por acaso tropeçar e cair, ele tem que fazer como o salmista diz: muitos encurvam-se e caem, mas nós os levantamos e estamos de pé. Se por acaso o crente tropeçar e cair, irmã Sandra, Jesus dá outra oportunidade, mas não cai de novo, não. Esse negócio de confessar pecado, o mesmo pecado, todo mês, não dá certo. É falta de temor de Deus. Levanta desta situação, Mamária, que bom te ver. Levanta desta situação. E nós, caminhando à conclusão, e nós vimos, pela luz do texto, uma mulher que decidiu levantar na crise. Uma mulher que decidiu se levantar da crise. Outra que foi levantada depois de morta. Mas essa aqui, de todas as três, ela é a mais importante. E eu explico por quê. Porque como aquela mulher, eu e você também estávamos caídos. Só que alguém que é grande desceu. Aleluia! Só que alguém que é santo desceu. Aleluia! E o diabo com os seus servos nos acusava, pastor Edson. Só que ele virou para os nossos acusadores e diz: se vocês não têm pecado, atira a primeira pedra. Ninguém teve condição de nos matar. Sabe por quê? Porque ele veio para perdoar o pecado da humanidade. E ele se manifestou para remover o aguilhão do pecado. E ele mesmo diz: o Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecado. E eu vou perguntar, porque talvez tenha alguém aqui essa noite que ainda não teve um encontro com esse Jesus. Está caído. A condição de nós sem Jesus é de queda, porque os nossos progenitores cooperaram para isso. Adão e Eva cooperaram.
Só que ele se manifestou. Ele desceu. Ele desceu a essa terra com um propósito. Dizer para mim e para você: vai e não peques mais. Vai e não peques mais. Por isso, se tiver alguém nessa reunião que ainda não confessou Jesus como Salvador, ele está te dando uma oportunidade de ir para não pecar mais. De ir para não pecar mais. Porque o projeto de Jesus é que eu e você sejamos santo como santo ele é. Se você quiser aceitar Cristo como Salvador, a oportunidade está aberta aqui agora para você. Porque eu tenho certeza, que depois que ele escreveu seu nome no livro da vida, e você e eu nos preocuparmos todos os dias com a santificação, a gente não cai mais para a morte. A gente não vira mais para o lado da morte. Porque o mesmo Jesus diz que aquele que crê nele, irmã Sônia, passou da morte para a vida. Agora, eu faço um outro apelo a você que talvez extraviou o caminho, andou por escolhas erradas, está em condição semelhante à daquela mulher, condição de queda. Só que essa noite ele está dando uma nova oportunidade. Ele está te dando uma nova oportunidade. Ele está te concedendo uma oportunidade de novo de levantar a cabeça aqui essa noite e ir para não pecar mais. Por isso, se alguém ouviu a palavra do Senhor e os louvores que aqui foram tocados e quiser ter uma aliança com Jesus, está aberto para você. Se não, que Deus lhe conceda uma outra oportunidade.